Olá, sejam muito bem-vindos aqui ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Hoje o vídeo é falando sobre o suor noturno. Será que a artrite reumatoide, as doenças autoimunes, tem alguma coisa a ver com esses suores que a gente tem à noite e acorda toda suada? Tem casos de pessoas que acordam até com a roupa encharcada de suor. Está com dúvida a respeito disso? Vamos assistir então o vídeo aí. E lembrando, se você gostar do conteúdo, você deixa o seu joinha, que é muito importante aqui para o canal, comentar bastante, se inscrever, que vai ajudar bastante o canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas a crescer e pessoas assim como você, cheia de dúvida, possam encontrar, tá bom? Então vamos lá saber mais a respeito aí. Será que a artrite reumatoide e as doenças autoimunes aí tem relação com esse suor excessivo aí das madrugadas? Então vamos saber. O suor noturno, à primeira vista, é algo aí inofensivo e apenas o resultado do calor da roupa que se tem vestido aí, dos cobertores que se tem na cama, enfim, do tempo quente. Contudo, quando ocorre aí de uma forma frequente, vem associada aí a outros sintomas, pode mesmo ser sinal de que algo aí está errado com a nossa saúde. Bom, é muito importante saber que os especialistas, ele ainda tem uma conclusão de que tudo que o suor noturno pode estar aí tenta revelar sobre a nossa saúde. Todo suor noturno assim, que a gente sente excessivamente à noite tem alguma coisa em relação à nossa saúde, à condição de cada pessoa. Devendo aí a gente, óbvio, consultar o médico, especialmente quando a gente tem aí uma doença autoimune, é muito importante a gente compartilhar essa informação com o médico, tá? Lembrando que os sinais de alerta surgem, sejam eles constantes ou não, tá? Caso das mulheres, o suor noturno ele pode ser indicador de risco elevado de algumas doenças cardíacas, esteja a mulher na menopausa ou pré-menopausa, ou tem excesso de peso, pressão sanguínea elevada ou até diabetes. Ainda assim, no que diz respeito a nós mulheres, esse fenômeno noturno pode estar indicado aí a mutação genética, especialmente se a mulher estiver já na meia-idade. Contudo, independente do gênero e da idade, o suor noturno pode ser aí um sinal de combate a alguma infecção ou indicador de que os hormônios da tireoide não estão aí funcionando muito bem, né? Alguns tratamentos hormonais ou determinados medicamentos também podem provocar suores noturnos, assim como problemas de níveis do sistema imunitário. Na prática, a defesa aí, como eu já havia dito, as doenças autoimunes, como lúpus, artrite reumatoide, as doenças celíacas, podem também ser responsáveis por essas condições noturnas, que pode ser ainda causado por alguns tipos de cânceres, devendo a pessoa ficar atenta aos sintomas que acompanham o suor noturno, como a perda de peso, fadiga ou hematomas, tá bom? Lembrando, sim, que a artrite reumatoide, como eu já havia dito, o lúpus e outras doenças autoimunes causam suores aí noturno. Lembrando que tudo que é exagerado vem com outros sintomas diferenciados, é importante estar comentando com o seu médico. Olha, doutor, eu tô suando muito à noite. É só o suor? É só o suor. Não, doutor, não é só o suor. Vem com dor de cabeça, vem com dor no peito. Enfim, é muito importante a gente estar passando essas informações para o médico, tá bom? Espero muito que esse vídeo tenha tirado alguma dúvida em relação aos suores noturnos. Vão comentar aqui embaixo. Tá com suor noturno? Eu tenho, gente. Infelizmente é por conta da artrite e dos medicamentos que a gente toma aí, tá bom? Então comente aqui embaixo se você está tendo suores excessivos. E comente também se você conversou com o seu médico o que que ele disse. Lembrando do like aqui, ó, tá passando o arroba do Artrite Muito Além da Junta, que é o nosso Instagram. Se você tiver conta lá, vai lá. Tem o nosso grupo do WhatsApp, todas as redes sociais onde você pode me encontrar aqui embaixo na descrição. É só abrir aqui que você vê tudo lá. Tá bom? Um grande beijo, um grande abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Tchau, tchau!